Oi, gente, tudo bem com vocês? Aqui é a Jacuí Céu e eu estou aqui para gravar mais vídeo para vocês. E hoje estou aqui para mais um vídeo para vocês. Só que esse vídeo eu ganhei meus novos CD Toys, gente. Você estava esperando há muito tempo, né, filha? Sim, eu quero apresentar para vocês. Quantos dias que demorou chegar? Sim, eu pedi no início de agosto, não sei, se eu não me engano. Uns 20 dias, mais ou menos, né? Eu acho que é. Aí, diz que só ia chegar no final de agosto e no início de setembro, você acredita, gente? Então agora chegou a hora. Eu vou mostrar meu CD Toy. Chegou hoje, dia 1º de setembro, Eu não né? sei, né? Mas antes... Filma cachorro, mãe. Filma cachorro. Vai. Gente, deixe seu like arco-orinático e neonático, se inscreva no canal para não perder nenhum vídeo, ative o sininho das notificações e compartilhe, por favor, ajuda bem o canal. Se você gosta de vídeo, tá, ou mesmo não, mas se você gosta de outra coisa... Curte mesmo assim. Curte mesmo assim. Então vamos lá. Meu primeiro vídeo tá, vou povinho. Na câmera parece que é igual, mas a parte triste, gente, é mais clarinha, ó. Então, meu povinho tá aqui assistindo. Deixa o like. Segunda é meu papete de coração. Gente, olha como é que ele é bom. Filma aqui, mãe. Agora a parte ruim. A borracha dele é muito macia. Pronto. Então eu vou deixar aqui, gente, o meu CD Toy, que já foi. Agora vai começar o novo, gente. Esse daqui, que é sei lá, um negócio que dá pra fazer vários formatos. Dá pra até fazer pulseira, gente. Dá pra fazer o like, eu acho, né? Deixa eu tentar. Olha. Deixa eu tentar, gente, aqui. Rapidinho, tá? Ó, a gente dobra aqui. Né? Dobra aqui. Tá? Aí, assim, ó. Aí fica a mãozinha, tipo a mãozinha, sabe? Agora a gente faz aqui. Acho que não dá não, gente. Acho que não dá. Que seria o dedão. Mas dá pra fazer várias coisas, gente. Fazer um coração, dá pra fazer uma pulseira, né, mãe? É muito legal. Isso aqui. Acho que você vai ter que dividir esse vídeo, né? Senão vai ficar compridão, né? Mãe, não tá precisando. Ó. O barulhinho dele é muito bom, ó. Relaxante, né, gente? Sim. Ó, gente, também, eu não sei se dá pra escutar por aí, né? Mas eu acho que dá. Dá sim. Tá? Dá. Então tá. Passa pro próximo. Próximo. O que será? Quem tá curioso? Esse daqui, gente, eu não sei se é um Video Toy, mas foi junto, né? Achei muito fofinho. É de beijinho. Muito fofo. Próximo. Gente, eu acho que isso aqui é um siri. Não sei que animal é esse. Sei lá, um peixe. Se vocês sabem, diga aí. Afasta um pouquinho. Ó. Ele é squish. Ele é muito bom de apertar. E o cheiro é de novo, gente. É muito bom. Próximo. Gente, uma stress ball
é rosa. Olha que linda. O barulhinho é muito bom. Afasta. Não sei se dá pra escutar, né? Mas é muito bom. Olha a bolha que ela faz. Olha, tem reflexo da luz aqui. Muito bom. Dá pra fazer por todas as partes, né, mãe? Ó. Uhum. E aqui fica o botão aqui, o negócio. Eu acho que tem ar dentro. Mas muito legal. Olha quantos já já fora, gente. Mostra aí, mãe. Tá, agora é... esse daqui. Gente, eu acho que todo mundo conhece esse, né? Esse daqui é também, sabe, aqueles lá da bolinha que faz assim, mas acho que não faz muito barulho, não. Mas tá bom?